me venceu. Confundir o Stark. Server Anakin! I have the high ground! No wise cavalo. Nunca vou saber o que pegou. Here we go! It's a trap! Beleza, galera, Mingaba aqui, segunda partida do dia, vamos nessa. Vamos começar logo de Vader, que a gente já tira o mais apelão da jogada e o final fica mais acirrado, vamos lá. Beleza, chill, eu vou voltar. Bom, galera, se você chegou até aqui, se inscreve no canal, dá um like, compartilha. A gente não sabe quanto isso gratifica no trabalho que tá sendo feito aqui. E vamos nessa. Ih, que deu mole, né? Aí, fogo, pera, acho que o controle travou, legal. Valeu, controle, obrigado, cadê o... Venha comigo, pai. Primeiro, você irá se juntar a mim. Não desperdice meu tempo. Não morreu com ataque, tive que usar o arremesso, beleza. Acho sua perturbadora, sua falta de fé. Boa sorte, né? Bem deixado de matar. Beleza, tá em cima do cara. Um esforço valente. Não há escapatória. Opa, boa, pegou o hit swing ali, perfeito. Treinando essa habilidade ainda, tá meio. Não. Meio chatinha de acertar. Quase. Não soube se passou um vídeo explicando isso, mas deixa eu aprender primeiro, né? Help me! Beleza, um choque gratuito. Dois hits. Ia finalizar com o ataque. Fala aéreo. Você não pode. Fica parado, fica parado. Pegou. Pegou. Pegou mais um. Tá cagado, mas pegou. O que? Não pegou? Nossa, nem o arremesso. Podia ter. Ah, quase. Tem estamina. Também tá, né? Até que ataque, acho que não. Nossa, não acertou. Agora ele tá recuando demais. Boa, deu mole. GG, contra o Vader no saco mesmo. E eles ainda falam que o... Eu já tomei teco. Dando. Não gostei desse. Não consegui. Deixa eu pegar. Dark magic has made me stronger. Acelera, meu filho. Já era, cara. Eita.
Manda dois Jedi, beleza. Sobrão. E meio que é bastante dano, né? Quem punição legal. Domínio divino. Medo. Eu sinto o seu terror. Você é meu. Você é meu cansativo. Engole. Tô nem falando, tá? Cara. Corre, piranha! Corre! Meu Deus, se ele me pegar agora, ficou. Você acha que acho que é uma vantagem? Valeu, sensibilidade, ajudou pra caramba agora. Beleza! Não sei se foi lag, o que foi isso, mas não gostei. Você é doente. É quase certo. Espera, estamina, tá difícil. Você está indefeso. Vou acertar, vamos virar isso aqui. Vou agressivar por cima de você, né? Tem um Obi-Wan ali, o Obi-Wan é chato de descer a vida. Acertar, beleza. Você é meu. Errei. Nem fazer duas jogadas daquela num dia só, rapidinho demais, até pra mim. Cagada bonita daquela linha. Beleza. Sempre mata o personagem. Precisa parar e pensar nisso. Depois dos nerfs, essa habilidade virou um pesadelo. Mas GG, né? Pesadelo, o que acontece? Não é o ideal, mas acontece. Um pouco mais previsível do Anakin, isso é bom pra mim. Não aguento mais gravar hoje, gente. Essa aqui já é a terceira ou quarta tentativa. Não é nem questão de perder, né? Simplesmente a partida cai. Não sei mesmo, tá? Boa, boa. Bom, é isso, galera. Vou ficando por aqui. Muito obrigado pela sua atenção. Se você gostou, compartilha o vídeo. Vocês não sabem o quanto que isso ajuda o canal. O canal ainda é pequeno, então vamos dar uma força aí. Muito obrigado. Um beijo. Bem no meio do...